I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got Lil Selena. Shady. Salve, salve galerinha, tamo aqui pra mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje eu vou estar passando aí, mano, minha acessibilidade, meu HUD após a atualização. Se você quer estar por dentro aí, mano, continua assistindo o vídeo aí, se inscreva no canal. Se você for novo, deixa seu like e mano, segue lá no Instagram que tá lá, tá insano. E aqui no YouTube tamo rumo a 500 inscritos, tropa. E aí, espero que vocês me ajudem de coração. Quem puder compartilhar, compartilha. E é isso, tropa. Vou estar passando aqui a sensibilidade do HUD. Em questão de DPI, eu vou estar mostrando, porém eu não mudei a minha. Preferi mudar na sensibilidade do jogo. Porque eu preferi mudar na sensibilidade do jogo. Eu podia deixar 100% e mudar a DPI. Mas não, eu preferi mudar a sensibilidade do jogo. Porque caso a Garena. Não sei se no seu, em vocês também foi isso. Mas no meu Moto G7 Play aconteceu da sensibilidade ficar muito leve. E é isso, então eu vou estar passando aqui pra vocês a sense e tal. E o HUD. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, compartilha com os amigos e tamo junto, tropa. Aqui assim ficou minha sensibilidade. A geral ficou 79, eu tava usando ela em 100%. Ultimamente eu tava usando ela em 100%. Aí ela ficou muito leve. Eu fui testando, né, pra ver qual ficava. Eu testei lá no 60, ficou muito pesada. Testei no 90, ficou muito leve. Por assim vai. A Red Dot ficou 84. Porque, como pode se dizer, a Red Dot é uma mira mais ou menos, né, velho? Nem muito leve, nem muito pesada pra subir capa. Então é mediano. A 2G está 88, a 4G está 88, porque eu acho mais pesado. A WM eu deixei 29, mas eu quase não jogo da W. Isso vai de você, e a mira da WM. Mas se você usa 50, eu usava 50. Se você usa 50, o que acontece? Você passa pra cá, o 30. Porque é mais ou menos 20% de sensibilidade que
que ficou mais rápido, tá ligado? Aqui eu não vou mostrar, porque já tem um vídeo aí que eu mostrei minhas coisinhas certinho, minha coleta automática e tal. Tá mostrando meu HUD aqui pra vocês, como é que eu tô usando meu HUD. Meu HUD tá assim, eu vou aproveitar e vou tá diminuindo a transparência dele. Eita, calma, deixa eu cancelar aqui. E quiser tirar um print aí, mano, só tirar. Eu já trouxe esse vídeo aqui em 3 vídeos pro canal. Esse é o terceiro vídeo que eu tô trazendo esse HUD pra vocês. Que é um HUD que eu uso, tô usando desde quando eu peguei esse celular aqui, o Moto G7 Play. Eu recomendo muito se você tiver um celular desse. Provavelmente você vai ter, né, já que você tá assistindo um vídeo de sensibilidade HUD pra Moto G7 Play. Eu recomendo muito esse HUD. Aqui tô mostrando o tamanho dos botões e tô abaixando a claridade, porque tá me atrapalhando muito. E agora que eu fui lembrar. Então vocês pegam aí, mano, o tamanho dos botões e tal. E é isso, eu recomendo muito esse HUD. Porque, mano, ele é um HUD bom de se trabalhar. E é isso. Tô passando agora pra DPI, mano. Vou dar um corte no vídeo, já vou voltar lá na opção já. Não, corte não, eu vou dar uma pausa no vídeo aqui. Eu já volto lá, tropa. É, então, tropa, tá aqui a minha DPI 551. É 550, né? Só que quando você bota 550 vai pra 551. Eu vou planejar um vídeo, tropa. Não sei se vocês vão gostar de, tipo, como botar DPI acima de 600. Porque eu sei como é que coloca. Porém, eu não fiz ainda. Se vocês quiserem, mano, comenta aí embaixo. Dá muito like nesse vídeo que eu posso estar trazendo aí pra vocês. Meu DPI é 551. Se você quiser deixar a DPI do jogo normal, ou deixar a sensibilidade do jogo normal, todo em 100, mudar a DPI. Se você já 550, você bota pra 500, que é tirar mais ou menos 50 de DPI. E é isso aí, tropa. Tá aí. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô gaguejando um pouco, é porque eu nunca mais tinha gravado o vídeo. Eu tô meio... sei lá, mas é isso aí, velho. Deixa like no vídeo aí, mano. A meta de like é 100 likes aí pra esse vídeo. Tamo junto. Espero ter ajudado vocês de coração. Já se inscreve aí. Tamo junto, é nóis, tropa.